rapidão, tu fala o que aconteceu aí, pai. Perdeu o celular, foi roubado, pai. Foi lá onde? Lá no Acapulco. Levaram o teu celular? Oxi, foi... Conta como é que foi. Tava na casa do Playboy. Ah. Na casa do Playboy, aí tá, mano, muito daquele jeito. Aí tem um pessoal lá, né? Pessoal da... Amigo meu, né? Da Mansão Rádio. Deixei o celular aqui, né? Em cima da mesa. Tinha o celular todo mundo, levaram só o meu. Fui dançar um forrozinho com a bichinha cheirosinha e tal. Mas você tava bêbado? Não, tinha tomado só uma dose. Mas como é que perde o celular, pô? Aí os cabas tomaram, né? Aí eu senti falta do celular. Eu fui logo amedrontar, né? E tal. Os caras, eita, aquele museu famoso deve conhecer os pés. Você falou o quê? Os linhas pesadas, né? Eu fui, olha, apareceu meu celular. Eu querendo amedrontar, o Zé Pequena. Apareceu meu celular pro meu pulmão aí, ó. Os cabas, tá, que eu... Dando risada? Eu tô falando sério, viu? Os cabas, porra, puta que pariu. Aí eu fiquei em choque. Eu falando sério, os caras nem aí, pô. Eu vou ligar pro linha de frente aqui do Guarujá tudinho. Nem os contatos dos caras eu tinha. Era só pra ver se os caras caíram na pilha, né? Chamar os irmãos, pô. Ó, vamos chamar os irmãos linha de frente aí, ó, das ideias. Vamos todo mundo pra as ideias aqui, ó. Antes de todo mundo sair, eu quero revistar todo mundo aqui. Eu não revistei um com medo. Eu tenho uma leva de conterrâneo, tudo meu vendendo pouco aqui. Olha. Medo da... Mas não tinha o iCloud, não? Eu rastreio. Eu tentei rastrear, mas... Eu tentei rastrear, mas tipo, não consegui, porque não tá desconectado tudo. Desligaram, tiraram shit. Foi uma miséria. Ou seja, me tesouraram, me mafiaram, né? Pô, mas aí tu pegou outro rápido, hein? Ó. Virou um influenciador graças agora. Graças a Deus. Pegou um hoje. Aquele espírito, né? Deus é... Deus só... As coisas da vida da gente só vai embora quando Deus pode dar de volta. Eu mandou o celular embora, pronto. No outro dia, ó. Três dias depois, tô com outro. E você ficou triste, pô? Claro que fica. Claro que fica, né? Os nudezinhos, ó. O vídeo que eu tinha, pau Canelisa, sumiu também. Pô. É nada. Pau Canelisa, né? Tem que fazer um com o Chubão, daquele jeito. Não. Que horas são aí, Chubão? 1h21. 1h21, pai. E você na rua aí, pá. Ah, eu vim... Ó, aqui tá tranquilo, não tem aglomeração. Eu vim aqui pra te ficar batendo papo. Tô de folga amanhã. E aí, Zafinho, tá bem, pai? Tô bem, graças a Deus. Só trampando. Todo dia. Sabe o que eu não te vi fazendo? Ah. Que você acha? O que você não viu fazendo? Puxando um vidzinho. Canetando música, eu não canetando vi. Canetando também. Eu não vi, pai. Assim sempre. Na hora? Não na hora, mas igual os MC ficou o dia inteiro parecendo periquito, pra baixo e pra cima. É, 24 horas, mano. Eu curto mais, tipo, TV no estúdio, cara. Eu tô com o DJ lá produzindo. E já pensa em umas melodias. Passa ideia pra ele, passa ideia pra mim, ou eu escrevo na hora. Acho melhor do que... Caralho. Sozinho. Isso é pra poucos, hein? É, o cara é cada um... É pra poucos. Essas aí tudo foi assim, Zé. As que estourou, eu catuquei, a minha com o Rick também. Aquela música que catuquei que tá no com o Magrão, você tinha autorizado essa música? Ô, mano, ele não tinha pedido autorização. O cara fez, remixou e bombou, pô. Remixou e soltou. Depois que passou um mês de lançamento, que eu bateu 1 milhão no YouTube só no áudio. Mas foi pedir a reivindicação dos direitos. E ele deu? Deu. Suave. Só chamar. Ele entrou em contato com nós depois de um mês. Nós solicitamos a porcentagem certa pra mim e pro meu empresário. Aí ficou pra tua, moço. Ele respondeu de volta. Então dá um salve pro Magrão, né? Porque é bom gol. Tamo junto, Magrão. Ele subiu no Spotify. Subiu tudo certinho lá. Dividiu certinho, na humildade. Você viu? Ele, tipo assim, o Zaki fez uma música, catuquei. E um DJ, DJ Magrão, é isso? Manda uma novela no direct dele, manda ele assistir esse vídeo, galera. Eu vi lá, tô acompanhando tudo de música, né? Desde sempre. Ele remixou a música. Remixou a batida panca demais. É. Foi estourando no TikTok. Todo mundo tocando a música, dançando. Por que você acha que estourou no TikTok? Ô, mano, acho que foi daquela batida. Mas eu achei ruim aquela batida. Particularmente opinião minha. Então, não. Eu não gravo também não, mas eu acho que aquelas batidas é tipo a trend do TikTok, fraga. Na virada, tipo, você acorda feio, vai batendo, tum, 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 já parece bonitão. Sim. Aí sim pegou. É isso? Então o cara fez uma... Foi tipo, treino destino mesmo, né, mano. Acho que o cara nem pensou nisso, né? Só fez as batidas pra fazer. Tinha roubado meu celular, por isso que eu não falei antes. Macho, não escolhe. Pai, tu tá ficando cheio das espinhas, pai. Mas como é que não fica? Cheio de mulher aqui dentro, né? Deliciosinha. Não, acaba de tomar 5 contra 1 direto, né? Oi? Eu não sei que vocês estavam aí, né? É. Mano, deu joinha. Duda e joinha. Duda e joinha, né? Ei, papis, aqui. Dois contra dois, para dois. Não, como é? Qual é mais bonita das duas? Duda e joinha. Por quê? Sei lá. Vem cá, Jane, rapidão, um minuto. Eu tava comendo. Não, vem aqui, bom. Não vai pegar nos peitos, não? Agora não, né?
Meu Deus. Você entendeu? Ele pode. Vai nós falar isso. Agora eu não vou pegar eu no teu peito. Eu não posso falar isso. Eu nem penso falar isso. Você já... Vai você falar isso. Não dá, pai. Olha lá. Vem cá, menina. Vai gravar o vídeo. Olha lá nós falar assim como é. Olha lá. Mas você tá de blusa, mano. Analisa o pé dela, pai. Oh. Não, o pé não. Tô zoando. A unha dela, tá, aí, a unha dela tá um pouco... Parece que ela tá com calazar, as unhas grandes. Tá com o quê? Calazar deixa as unhas grandes, né? O que é isso? Não, eu vou fazer amanhã. Vai fazer amanhã, pô, né? O que é calazar? O que é isso? Calazar é uma doença de cachorro que deixa as unhas grandes, né? É sério? Você... Ele viu, mano, meu pé, mano. Calazar, você, pô. Você, você aí que trabalha com podologia, é? É. Podologia, que vem aqui fazer o pé dessa mulher da mansão. Cadê? Vem cá, Duda, deixa eu ver. Eu vou fazer amanhã. Dessa moça tá de fazer pena, da erra, tava de fazer pena. Não, dá pra fazer o quê? Pena? Tava de fazer pena, ó. Tá vendo aí? É, tá. Os pintados foram com toque mágico, corretivo. Toque mágico, corretivo? Ih, esse aí é a queda. Mas é só isso mesmo. É só. Mas fora isso, tá tudo ok. Tudo chega, viu? Tem quantos anos já, hein, tu? 21. Oxe, bem novinho, é bebê, ó. De que mês tu é? Setembro. Setembro. Virgem, pronto. É virgem, é? É virgem? É virgem. E aí, pra recuperar o celular já era, então? É. Agora você vai perder algumas coisas, mas já foi. Galera, hoje a gente tava fazendo um vídeo vendo o primeiro dia do Cremosinho. Eu não consegui achar no meu canal. Se você tiver um link aí, deixa pra gente. Porque eu excluí 500 vídeos aí do 500 não, pra não falar. Mas excluí muitos vídeos. Você falou? Meu coração. Não, tem isso? Excluído. Não sei se foi 500 vídeos, excluí vídeo pra caramba. 160 de um, 150 de outro. Mansão Maromba também. Tudo pra andar na linha agora, Chubão. É isso aí. Ah, o negócio agora pra... Que mudou a filosofia do YouTube, não mudou? Mudou tudo. Então... Eu tava vendo que mudou também os CAC, mudou alguma coisa? Quem tem CR? Cara, vai... Eu vi a galera falando, ô, Toguro, tô armado. Galera, eu tenho CR. Tem CR. Eu sou atirador esportivo. Pode ter quantas armas? Cara, eu acho que mais de 50. Mais de 50 armas, galera. Então eu não tenho porte de arma. Porte é eu ir andar daqui pra praia e... Se, só é fora... Pode me empurrar, sabe? Você me empurrou, hein? Sai, me empurrar aqui, ó. Eu vou te meter. Olha, inútil. Arruma! Arruma! Parece que é chubão na hora da ocorrência. Tá. O vento, só o vento do pé dele, pega na porta, arruma ligeiro.